que tem 200 vagas de emprego para Balneário. Balneário Camboriú ganhará a primeira loja Comprão, do Grupo Coque. Vai rolar processo seletivo entre os dias 31 de maio e 2 de junho, das 8 às 17 horas, para selecionar a equipe de 200 pessoas. A loja fica no bairro Nova Esperança. O local de recrutamento será na Capela Nossa Senhora da Esperança. Os interessados devem comparecer ao local com currículo com foto, documento e usando máscara. Itajaí e Balneário iniciam vacinação para educação especial e infantil. Itajaí e Balneário Camboriú iniciam nesta quarta-feira a vacinação contra a Covid-19 para profissionais que atuam em unidades de educação especial e de educação infantil com crianças de 0 a 3 anos. Serão contemplados profissionais de escolas públicas e privadas. Os profissionais deverão apresentar declaração de vínculo ou holerite atualizado. Em Itajaí, a imunização ocorrerá na sala volante do Centro Eventos de quarta-feira a sábado. Já em Balneário Camboriú, a vacinação acontecerá em todos os postos de saúde. Mãe da modelo Carol Trentini cai em golpe na internet. A modelo Carol Trentini, moradora de Balneário Camboriú, contou nas redes sociais que a família foi vítima de um golpe pela internet. A mãe da modelo transferiu todas as economias para os bandidos e ainda fez empréstimos. A modelo conta que um número de São Paulo usou uma foto dela para conversar com a mãe no WhatsApp, dizendo que este era seu número novo. Depois, os golpistas pediram diversas transferências em dinheiro. O caso será investigado pela Polícia Civil. Esses foram alguns dos destaques desta terça-feira aqui na região. Você confere mais em nosso site diarinho.net.